Sim, Você ficou com medo, tipo, você dentro do BBB e ele aqui fora, o que, que ele poderia falar em relação a isso? Ah, eu entreguei na mão de Deus, né? Eu já sabia o que me aguardava, gente. Isso que eu não tenho nem noção, tá? Eu nem quis ver nada. De quando eu tava dentro da casa, não quis ver quem me apoiou, quem não me apoiou, quem fez tal coisa. Às vezes eu vou pra algum lugar, eu falo com alguma pessoa, a pessoa... Não, mas essa pessoa falou mal de você, essa pessoa falou que era pra você. Foda-se, gente. É um jogo, o jogo acabou. O que, que eu vou ficar tratando mal alguém que não queria eu dentro da casa? Tipo, não precisa me amar. Sabe? Só me respeitar, que tá bom. A não ser uma pessoa que me xingou, mas ninguém fez isso, entendeu? Não. Eu não fiz nada de errado dentro da casa, de ter uma fala problemática, nada que dissesse sobre o meu caráter. Então, por que, que eu vou ficar remoendo? É muito doido, porque se eu for ficar querendo ver tudo que aconteceu enquanto eu tava dentro, eu vou ficar louco.